Fala aí, gente, beleza? Aqui é Fallen Landers. Vamos tentar pegar um Game Strike aqui ao vivo. Várias pessoas estavam pedindo pra tentar pegar uma partida ao vivo aí. Uma partida legal, um Game Strike, ou se não jogar de Sniper. Vamos tentar pegar um Game Strike, não sei como está. Estou entrando numa partida em andamento. Qualquer coisa, eu gravo duas partidas aí. Espero que esteja no começo, não, Domination Nocturne. Acho que deve estar no começo, que eu espero. E se está no começo, vamos aqui com a Maverick. Dominação. Beleza, vamos com a Maverick, eu acho que a Maverick é uma ótima arma. Nesse mapa ela fica muito boa mesmo. O mapa é bom. E a arma é boa também. Então bora lá, vendo o que dá. Vamos tentar pegar um Ken. Tô usando acho que Silence e Grip nela, se não me engano. Então bora lá, vai. Tira de delongas. Bora matar. Vai que nego já tá por aqui. Vamos no insano. Já morri pro cara. Tá nós. Granada me seguindo. Stun. Aí vai. Beleza, já matei o cara aqui na B. Vamos por aqui, vai. Tem um cara ali no canto? Não. Deixa eu carregar. Vamos por aqui, vamos por aqui. Nossa, o cara tava grudado aqui no canto, que loucura. Protegendo o B. Vamos por aqui, vai. Esse volta desse cara tá pra onde? Tem um cara aqui em cima. Bem protegido. Se não tem correndo ali pro lado. Beleza, vamos matar aqui na camperagem mesmo, vai. Uma vez não faz mal. Deixa eu ir por aqui, vai. Apesar que o respawn tá atrás de mim, eu acho. Dá a volta aqui. Aqui. Eita! Au, mano, aonde? Esse sniper que lançou, cara, você é louco. Acho que ela devia dar hitmark pra matar. Ela devia ser estilo SVU. Isso é louco, o bagulho me tranca e ainda mata do nada, velho. Devia ter dado hitmark, que bosta. Por aqui, vai. Tá começo de partida. Não tem cara por aqui. Au, o cara já tava na mira ali, só no cantinho. Headshot de leve. Vamos que tem tempo ainda. Bastante tempo pra falar nisso. Esse cara não para de jogar stun, cara. Olha, quanto stun, quanta granada. Que é isso? Tô só morrendo, 4/4. Calma aí que a gente vai pegar um Ken nessa bagaça. Pelo menos vamos passar perto, não sei. Matar os caras que tá ali atacando as stun. Já saíram, beleza. Deixa eu por aqui. Nossa, escutei os passos desse cara, não sei como. O cara tava longe pra caramba. Esse cara tá todo em cima daquela casinha ali. Vamos por aqui, vai. Tem um cara aqui em cima. Ele não vai pular, ele deve ser o que tá de sniper, certeza. Deixa eu ir pra cá, vai. Respawn tá estranho esse jogo, cara. Tô andando pro respawn, não tô encontrando ninguém. Ó, ninguém aqui. Nossa. Cadê esse cara? Tem quanto no jogo? 6? Não encontrando ninguém. Respawn, certo era encontrar todo mundo aqui, pelo menos aí. Encontrei o cara lá em cima. Cara, só fica ali em cima, só. Tá de com o inimigo avistado. Deixa pra cá, vai. Deixa pra cá. Morrendo pra caramba, encontrei ninguém pra matar. Tá da hora a partida, pelo jeito. Mas vamos tentar catar nessa sala aqui, velho. Vamos tentar catar nessa bosta dessa sala. Calma aí, deixa eu concentrar mais no jogo. Vendo qual aqui é. Vou catar essa bandeira. Beleza, o cara veio atrás. Certinho ali no canto. Mataram. Vamos aqui pelo meio. Nossa, tem que usar Dead Silence. Tô andando fazendo barulho da porra. Protegendo a... Pra cá, vai. Espero que não apareça um cara ali em cima. Beleza, vamos pelo canto. Mata esse daqui. A protegido. Bora lá, bora lá. Nossa. Não era esse que eu atirei. Era esse, beleza.
Vamos que vamos. Vamos que vamos que a gente vai catar essa bagaça. O cara ali no canto. O cara ali no canto, eu nem vou meter. O cara tá miradaço. Vamos dar a volta. Vamos dar a volta que a gente vai catar quem nessa bosta. Inimigo tem charge. Deixa por aqui. Que é melhor do que ali em cima. Ali em cima tinha um cara capelando sempre, velho. Beleza, esse pau tá com os caras na C. Dá pra ir cortando aqui pelo canto. Calma aí. Nenhum cara ali no meio. Nenhum cara aqui. Vamos, vamos. Já invadimos o respawn. Os caras, vamos ver se tem alguém camperando aqui em cima. Perdendo A. Perdemos A. Beleza, 9 kills. Dá pra pegar 103 pontos. 10 kills. 11 kills. Bora lá, bora lá, bora lá. Vamos catar isso daqui, velho. O objetivo é esse, os inscritos mandaram eu pegar um Game Strike ao vivo. Eu vou pegar essa bosta aqui, mano. Calma aí. Eu sei que eu tenho que camperar, tá ligado? Ah, sniper não, isso, boa. Esse cara vai subir aqui, certeza. Está. Cata o Scarved, beleza. Deve ter catado a arma do cara no chão. Vamos tentar dar a volta aqui. Aqui não nasce atrás de mim, por favor. Isso. Beleza, só nos jump, hein? Só nos passinhos. Então, corre. Aqui não tem ninguém. Protegendo B. Nossa, quanto espaço. Protegendo B. B protegido. Xi pra cá, sai daqui. Vamos pra cá. Minha mão tá toda suada, cara. Nunca fiz comentário ao vivo pra pegar um Ken. Vai fazer, fica totalmente estranho. Nossa, tem um Barista Vest. Au! Nossa, o negócio explodiu ainda. 15 kills, cara. Aquele Barista Vest tá me chamando a atenção. Tô ficando bolado com aquele Barista Vest. Vou lá buscar essa bosta, eu acho. Helicóptero aliado, caminho. Sabia que ele estaria ali. Deixa eu por aqui mesmo, vai, vai, vai. Vai, que nossa do meu lado, que nossa do meu lado. Isso. Vai, corre, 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 corre. Aqui. Vamos pra cá, vamos aí. Protegendo B. Nossa. Quanto skill, cara. Sobe aqui que não tem ninguém camperando. Calma aí. Calma aí, calma aí. Ninguém, limpo. Tudo lá no canto. Cara, eu não vou ir atrás daquele baixo tivesse, que eu tô ligado. Se eu ir atrás, eu vou morrer. Sempre assim. Vamos normal, vamos acreditando que a gente pega isso daqui. Tem tempo pra caramba. Tempo que não falta. Nossa, tomou tiro demais, hein? Beleza. Um cara ali em cima. E por aqui, se tem bala suficiente pra pegar. Nossa, que medo. Beleza, aqui. Au! Nossa, velho, pra que usar isso, mano? Não faz sentido, cara. Não faz sentido, mano. Ah, agora já era, mano. Quantas bombas ali em cima? Me fala quantas, velho. 30 bombinhas ali em cima, para. Ah. Vamos na busca ainda, né? Foi dessa vez. Do jeito nem vai dar mais pra pegar essa partida, é impossível. Tem que fazer o quê, né? Os caras apelam, né, com essas bombinhas aí que... Desnecessário, cara. Eu fico meio que puto morrer pra essas bostas aí, vocês não fazem ideia. Porque, cara, o cara coloca duas daquela bombinha mesmo, você escapando de uma, você não escuta a outra, cara. Porque as duas apitam ao mesmo tempo, vai, tipo, tem um delayzinho, vai. Você pisa primeiro naquela, são 2 segundos pra explodir, beleza, tu pisou, já a outra já tá acionando no... Depois que vai, tipo, 2 segundos. Não dá tempo, velho, tipo, tava acho que 18 kills, 18 kills mais ou menos. A gente morre pra isso, mas fazer o quê? Bora lá, vai. Acabar com essa partida, pelo menos ganhamos. Passamos perto, mas próxima partida vai ser isso. A gente vai correr atrás, vamos tentar pegar um Game Strike ao vivo, que eu acho que vocês curtem. Vamos, já tá ficando aqui o fim da partida praticamente, né? Deixa eu matar esses caras aqui no passe de jump shot. Pronto. Celo, que essas explosões irritam demais. Protegendo C. Oh my god. Tá com um aliado ativo.
Deixa pra cá, vai. Acabar logo com isso. Tentar fazer aqui o campo, pelo menos. Nossa, cara, virou tirando. Vai, deixa pra cá. O cara vai nascer aqui. Vai, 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 cadê? Isso aí, gente. Não fomos tão bem na partida, mas deu pro gasto aí. Morremos por fake strike, acho que a gente marcou 18, não sei. Então, um grande abraço a todos aí que estão vendo esse vídeo. Vamos tentar chegar a 130 likes aí, que nem no último vídeo aí de... acho que foi um Game Start aqui de Maverick que eu trouxe pra vocês. Então é isso aí, um grande abraço a vocês. Se vocês curtirem a série, comentem aí pra eu continuar. Eu vou continuar trazendo aqui uns Game Strike ao vivo. Então vamos tentar chegar a 130 likes. Um grande abraço pra vocês e fui!